Mostramos agora um pouco do trabalho realizado pela VIP Treinamentos, uma empresa que nasceu com a proposta de transformar a educação profissional. Desenvolver a educação profissional com qualidade e de forma acessível. Essa é a missão da VIP Treinamentos de Cruzeiro, uma empresa fundada em 2012 por Alex de Almeida Ramos, autor de 4 livros técnicos que já tem mais de 25 mil exemplares vendidos. Com essa bagagem técnica, ele traz cursos profissionalizantes voltados para a necessidade do mercado no Vale do Paraíba. A VIP Treinamentos, ela surgiu num conceito para a gente poder trazer para nós, para Cruzeiro, para a região como um todo, um curso com diferencial, né? Algo diferente, que as pessoas pudessem se desenvolver de uma forma mais rápida, porém mais profissional, com a qualidade mais evoluída. E, então a gente pensou justamente na VIP Treinamentos alinhando o método de ensino Flipped Classroom, que é um método utilizado em toda a Europa e a Ásia. São diversos cursos de capacitação em 50 áreas, além da pós-graduação de ensino à distância. E a satisfação pode ser vista no rosto dos mais de 300 alunos que passaram por aqui. A gente tem desde Excel até VBA para Excel, tabelas gráficos dinâmicos, dashboards. Dentro da área de gestão, nós temos desenvolvimento de novos gestores, gestão de equipes, atendimento ao cliente, técnicas de vendas e diversos outros em diversas áreas. Eu fiz o curso básico, o profissional, e fiz o VBA agora. Hoje eu tenho conhecimento, consigo fazer apresentações, apresento para superiores. Tipo assim, a gente vê que os alunos deles saem animados para desenvolver o que eles aprenderam e acabou, e através disso eu acabei ganhando vantagem nisso. Os cursos têm média de duração de 20 horas presenciais, facilitando o desenvolvimento profissional em um mercado cada vez mais competitivo. Hoje eu vejo o quanto eu cresci profissionalmente e o quanto eu me diferenciei por conta do curso. E agora eu vou partir para uma área administrativa, onde eu vou exercer tudo aquilo que eu aprendi. Gente que pensa. É o que a VIP Treinamentos de Cruzeiro forma, porque da sala de aula eles levam mais que conhecimento, levam valores importantes para sobreviver no mercado de trabalho e na vida. O aluno ele é estimulado a trabalhar em equipe, a ter um raciocínio lógico, a pensar diferente, né, que é pensar fora da caixa, a ter um pensamento mais gerencial, é pensar quando um chefe pede algo para você, não apenas executar, mas tentar entender o porquê ele está pedindo e se antecipar a possíveis soluções. Todo esse trabalho é realizado em salas que possibilitam a socialização, onde discutem as matérias e o contexto que vivem. E todo esse conceito só é possível porque eles pensam no futuro e sonham com o melhor. E os nossos cursos já tem tudo incluso, não tem taxa de matrícula, material didático já é incluso no curso, a gente oferece o Coffee Break, certificado, prêmio, que é reconhecido em todo o território nacional.